A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Demorou. Eu tive que reiniciar a contagem. Demorou. Eu acho que tem, mano. Tô chutando passo. Tem aqui em cima. Em cima da gente. Cara, eu vou tentar cair no casarão. Ah, pode cair aqui, tô sozinho aqui. Casarão.
caminho, lá da piranha e... Caramba, vou foder a caixa já. Dá o direito. Beleza. Tem mais uma caixa pra gente aqui, ó. Estamos seguros aqui. Tenta. Não. Vai que a morte é certa. Ih, derrubei o cara lá que eu tô saindo. Ah, vai não, vai não. Ah, ele tá com... Boa. Bora, vambora, vambora. Direito, direito. Pega essa casa da esquerda aqui. Ó, fica um cara aqui atrás. Pegou ninguém. Aonde? Destino aqui. Tá ali, tá ali, ó. Ah.
Ah, mira vos. Caso mi fan no son donde está. Vale. Ma dove vamo qui? Ma dove vamo?